Por agora, eu vou sair de quadril, porque a gente veio com medo, e vou botar, se eu segurei com a mão direita da bola, eu vou vir com o pé esquerdo, no joelho, três quadros, no final da bola. Se eu segurei com a mão desse lado aqui, o joelho não vai vir, o meu pé foi, não vai vir, vai vir do lado da bola. Mão direita, pé esquerdo, no meio do joelho, no final da bola. Eu não quero empurrar ele, eu quero ganhar espaço, então eu me afasto. Agora eu vou colocar o fundo aqui, ó. Que é porque a gente falou que a gente não parece que eu vou passar de trás. Assim, faz assim. E agora eu vou subir. E aqui eu dou uma bundada. E vou buscar, ó, buscar o olhar. A outra perna aqui eu vou ficar embaixo. Que é essa aqui. E agora eu vou abrir uma espadinha aqui e eu vou fazer a bunda no chão. Só um pouquinho, ó. E aqui eu começo a doer. Yeah.